continuar. Eu também. Nunca estive com tanta sede em toda a minha vida. Nós não estaríamos aqui se você não tivesse seguido o caminho errado para Guadalajara. Foi apenas um pequeno erro. Por favor, amigos, não desistam. Ei, vejam! Um cantinho roxo. Então estamos, um cantinho cheio de água. Eu primeiro. Ei, Pedro, faz um pouco pra mim. Ei, Pedro, José, olhe, vem um dia depressa. Tanto frijoles? É um oásis e com um poço. Agora nós vamos beber. Vamos. E não vamos deixar nenhuma gota d'água para esses ratos.
Vejam, vejam, ele vai explodir o poço, vejam. O que vamos fazer agora? Vamos morrer de sede, é isso que vai acontecer. Vamos lá, Camilo, vamos. Eu nunca tive tanta água em minha vida. É verdade, você nunca disse uma verdade. Água, água, precisamos de água. Estou morrendo de sede. Água.